Muito bem, são 10 horas e 54 minutos. Está na hora da gente começar mais um programa da comunidade. Hoje com uma trilha sonora especial no ar para vocês. Márcia Lasmar cantando Kid Abelha. Sou errada, sou errante, sempre na estrada, sempre distante, vou errando enquanto... Não imaginava que você ia ter coragem. Quer quanto? Você tem uma parte, meu rapaz. Estamos falando de quanto? Eu sou uma mulher, eu não sou uma rata, não deixo você na mão nunca. Bom dia, Márcia Lasmar. Bom dia, Amaral Augusto. Que beleza, hein? Hoje é terça-feira. É só terça-feira, mas a gente já tá assim, né? Como é que eu consigo parar de rir, meu Deus? Bom dia, gente. Bom dia pra você, Amaral Augusto. Bom dia, Marcinha. Um ótimo dia para todo mundo que está lá nos bastidores, ajudando e fazendo esse programa, porque a gente sabe o final da história. É uma beleza, é verdade. Márcia Lasmar, você sabe que essa música é um oferecimento especial para Alessandra Mourão, que faz aniversário hoje. Parabéns! Parabéns! Hoje é o seu dia, que dia mais feliz! Vamos combinar isso. Alesão, do meu coração, do nosso coração, um parabenzão pra você, Alesão. Do tamanho do mundo e dessa canção que a Márcia Lasmar também não para de cantar. Já parei, já. É pra parar? Não. Você não quer. Sou eu, Márcia Lasmar Martins Teixeira Souza. Que ele já falou contigo aqui várias vezes aqui. Exatamente. Amaral, Amaral, não é Amaral, sou eu. Alesão, um feliz aniversário pra você, pra todo mundo aí que tá aí junto contigo. Tem mais gente fazendo aniversário hoje. Meu Deus, é bom pra minha presença de espírito. Muito bom, Márcia Lasmar. Alessandra Mourão, que já foi nossa produtora executiva do programa da comunidade. Você sabe, quem passa por aqui fica marcado sempre, né, de maneira positiva, tanto nos nossos corações quanto na história desse programa. Receba aquele abraço especial da nossa equipe, abraço de saudade, mas também aquele abraço de desejo de muita felicidade, muita saúde, que seus sonhos se realizem. Que você, o Olavo e a nossa, aquela Manu, princesa maravilhosa. A princesa loura na casa. Que todo Manuzinha. Mundo seja grandemente abençoado por Deus nessa data tão feliz e especial. E amanhã traz um pedaço de bolo pra gente. Eu não posso tem deixar que passar. Tem que pedir o bolo, Márcia Lasmar. Eu imaginei posso. Que hoje você não pediria não esse bolo. Se eu não pedi, não sou eu. É, mas eu dou todo pro Amaral comer. Mentira, você mentira come mesmo. Tudo. Olha só, Amaral, eu quero mandar um beijo também pra Bia, que é a netinha da Dona Maria. Sabe aquela que faz aquele café espetaculoso? Tá, falta chegar aqui, Dona Maria, o café. Só dois dedinhos, sabe? A Maria hoje tava lá fazendo café, eu lá sentindo o cheiro do café, e a Maria dizendo, Márcia, toda vez que... Aquele dia que a gente mandou um beijo pra Bia, que era aniversário da Bia, a Bia falou, vovozinha, eu gosto tanto do Amaral, vovozinha. Que fofa, né? Aí eu falei, mas Maria, ela não disse que gostava de mim, não. Já eu só gosto ciúme. Do Amaral, vovozinha. E aí, um beijo pra Bia, que te adora, Amaral. Biazinha, aquele beijo especial da equipe do programa da comunidade, meu e da Márcia Lasmar, que a gente sabe que você Bia. Gosta, sim. Você sabe Bia. A Rose Freitas também? Aquela que veio aqui, esteve com a gente aqui no programa. A Rose passou uma mensagem rapidinho ali no Facebook, dizendo o seguinte, passei uma semana sem assistir o programa, tava morrendo de saudade, mas hoje estou assistindo. E aí, você sabe, ela tá assistindo lá, Rose precisa Freitas. Dizer nada. Você está falando igual a Roberta Cunha, nossa querida amiga que hoje está na TV Tiradentes. Quero pão de queijo! Pão de queijo para matar a saudade. Não foi da chiquetosa que ele fala. Roberta Cunha. Não fale isso, filho, que eu já troquei o nome da chiquetosa linda, vai ver, meu Deus. É bindão! É porque ela tá falando igual a Roberta Cunha, diretor, nossa querida amiga da TV Tiradentes. Eu tava imitando a Bia, mas eu não vou mais imitar a Bia, não. Agora eu vou falar direito. Vamos lá, minha gente. A Bia que você tava tentando imitar. A Bia não fala assim. A Bia é brinquedinha. A Bia é um adulto no corpo de criança, Marcela. A Bia não fala. Eu acho que é a Maria que fala desse jeito quando imita a Bia, né? Olha só, minha gente, vamos falar agora? Senão eu vou ficar falando assim o programa todo. Vamos lá, vamos falar agora. Essa terça-feira, esse aqui é o nosso agora de terça-feira, 9 de junho de 2015, edição de número 1118. Uma manchete de capa que nos leva aqui à reflexão que um primo matou o outro por causa de um celular. Que mundo é esse em que vivemos e que não dá para se ceder, recuar e deixar para lá?
Não dá pra fazer isso. Dá mesmo, é pra dar uma facada no pescoço do primo causa de um celular. Uma notícia isso que você muito falou, triste. Marcela, é conciliação, né? Conciliação. Como a gente tem perdido a capacidade de conciliar, perdido a capacidade de se entender, e por tão pouco estamos tirando vidas, e a gente se integra nisso, porque a vida em sociedade, a gente não pode querer se excluir de todas essas mazelas sociais. Alguém tirar a vida de outra pessoa, isso tem infelizmente sido muito comum por conta de um aparelho celular. Que coisa banal, não se deve tirar a vida, e aqui eu faço as vias da Márcia Lasmar, que sempre comenta dessa maneira, por nada. Sequer por um aparelho celular. Sim, ainda pior por um aparelho celular, mas infelizmente essa é a notícia de capa que traz aqui no nosso Agora Impresso, que está em mais de 800 pontos de vendas espalhados por toda a cidade, só o que interessa por 50 centavos. Destaque da página 16, faz tempo que eu não falo dos destaques aqui, hoje eu vou falar que eu quero que tenha confusão para as bandas do Careiro e da Várzea. Página 16 mostra aqui Schwarzenegger, 11 horas em ponto, destaque da página 16, é um oferecimento especial para o meu amigo Chico. Alô, seu Chico, que tá bom, que tá no sofá nesse momento, assistindo ao programa da comunidade. Essa edição do Agora Impresso é para o senhor, se entenda aí com a dona Lúcia, não sei nem o que é que vai ter. Só sei que essa edição é para você, meu amigo. Eu não tenho nada tá vendo? A ver com isso, hein, tem Lúcia? Tem sim, você é que comanda o Agora Impresso. É você que comanda o Agora Impresso. Olha, outros destaques, você sabe, é fácil encontrar no nosso portal de notícias, www.entempo.com.br. Já está também lá a edição digital do Agora Impresso, do Jornal em Tempo, também as principais notícias aqui da capital do interior do Brasil e do mundo, Márcia Lasmar. Falou dos vídeos? Ainda não. Não, pronto, os vídeos ficaram para eu falar. Você também acompanha todas as edições anteriores do nosso Jornal em Tempo e também do nosso Agora. Você pode visualizar ali os vídeos que foram para o ar, as matérias que foram para o ar. Se você quiser revê-las, aí pode acessar que está lá no portal também, está tudo disponibilizado para você. Inclusive as dicas do Segredo do Cofre. E no portal tem a nossa rádio web também, Amaral. Eu pensei que você não ia falar da rádio web. Não, não posso falar, porque é o meu último. A nossa rádio web é em tempo online. Aliás, você baixa um aplicativo, é bem legal, que você baixa um aplicativo no celular e por meio dele você consegue ter acesso a uma seleção musical multidiversa que atende a todos os gostos. Enquanto você navega, você pode também ouvir boa música nessa seleção que faz o Emi, Fadu, Lobinho e toda essa equipe de locutores que comandam a nossa em tempo online, Márcia Lasmar. Vamos em frente, porque hoje o programa está repleto de novidade. E você sabe aí do outro lado, nós já estamos na contagem regressiva para o Agora é Festa. É muita coisa, meu amigo. Essa semana! Mês de junho é mês de grandes eventos, Márcia Lasmar, você sabe. Já saiu, né? A escala do fim de semana. Dia 26 tem grande evento, né? Dia 26 de junho. Eu só não botei o Agora é Festa para o dia 26, porque você sabe que senão ia me faltar recursos para uma festa tão grande. Pois é, ia faltar, né? Vamos comemorar lá no dia 13, 11 então, horas, 2 minutinhos para você de Parintins, Tefé e Coari, obrigado pela audiência. A partir de agora, então, ligue, participe, faça a sua denúncia. Lembre-se, você tem um canal direto com a gente, que é o nosso WhatsApp. Tem o nosso WhatsApp pelo número 981-16-3529. Acho que a gente vai fazer uma festa surpresa no dia 26. Não vai conseguir, até hoje não conseguiram. Eu tô avisando agora. Até hoje não conseguiram. A pessoa esquece, entendeu? Eu tenho uma surpresa pra trazer a outra parte desse aniversário no dia 26. Não tem Se surpresa nenhuma. Se a outra parte vier, vai ser uma surpresa. Ora! Opa! Que foi? O dele tá aqui. Vamos lá, vamos então falar. Olha, Marcela, já tem novidade hoje direto da comunidade. Você sabe que o Fred Rocha está de férias, mas quem vai falar ao vivo com a gente agora é a repórter Priscila Gama. Já tá falando? Já tá treinando lá, Priscila, se preparando, é isso mesmo. Treme a câmera, mas a Priscila não treme. Pode falar, Priscila, que tá contigo. Olá, Amaral e Márcia, bom dia para vocês e para todos que acompanham o programa Agora. É isso mesmo. A nossa equipe de reportagem já chegou aqui na comunidade Alfredo Nascimento, na zona leste da capital, e nós vamos mostrar daqui a pouquinho os problemas que têm afetado muitas famílias aqui neste bairro, como a falta de asfaltamento, saneamento básico, falta de coleta de lixo, e daqui a pouquinho a gente vai conversar com os moradores e a gente vai mostrar
explicar de que forma é que essas famílias têm convivido com esses problemas aqui na comunidade. Volto com você, Amaral. Segura essa imagem com a Priscila aí na tela, diretor. Nossa, Márcia Lasmar, observe essa imagem. É brincadeira aquilo que nós vamos mostrar hoje direto da comunidade. Que absurdo. A gente sempre fala de picada aqui, que eu sempre falo aqui, comento, que quando tem muito mato assim, um caminho estreito no meio do mato aí, a gente chama de picada, que é o que normalmente as pessoas fazem no meio da floresta ali para poder chegar, né? É, de vez em quando, não, mentira, não sou nada disso não. E olha aí, é uma picada, Amaral, em meio à área urbana da cidade, e a gente vê essas condições de vida aí, é assim que as pessoas estão vivendo ali onde a Priscila está. É destaque de comunidade que você acompanha direto da Zona Leste. São 11 horas e 4 minutos. Ao longo desta edição ainda tem Rei da Selva, e você vai conhecer aqui grandes lutadores em busca do título mais cobiçado do MMA amazonense. Márcia Lasmar, quem será o Rei da Selva? Quem vai ser o rei e a rainha da selva? Também vai ter a rainha já tem palpite. Já tem palpite? Já tem palpite, já. Quase que certo. Mas o rei vai ser difícil. Vai ser difícil porque todo mundo aí é uma luta danada. E a gente vai conhecer hoje duas duplas que disputarão o cinturão de Rei da Selva do Rei da Selva. São 11 horas e 5 minutos. Obrigado pela audiência. Fique ligado com a gente porque o programa da comunidade já está no ar.